dia. Bom dia. Senhora Lendim. Sim, sou eu. A senhora está se candidatando para essa vaga, não está? Estou sim. Tá. É. A senhora é uma física? Sim, minha vida, né? Antes de conversarmos sobre as qualificações dos candidatos, nós fizemos um pequeno teste que é para determinar as adequações psicológicas. A senhora faz alguma objeção? Não, claro que não, tudo bem. Certo. Posso colocar isso nas suas mãos? Que é isso? Desculpa. Um eletrodo. Ah, claro. Que engraçado. E isso ajuda a determinar minhas adequações psicológicas? Sem dúvidas. Segura assim pra mim. Agora relaxe. Apenas relaxe. Não pense em nada. Relaxe. Bem relaxada? A senhora diria que é uma pessoa nervosa? Não. Não tem motivo. Claro que eu... Diria que é uma pessoa mal-humorada. Uma pessoa mal-humorada. Bem, ocasionalmente, com crise de depressão. Eu não chamaria exatamente de depressão. Você frequentemente faz coisas de que se arrepende no dia seguinte. Me arrepender, coisas que mais. Você frequentemente perturbada por mulheres? Mulheres? Homens. Homens. É que eu responder sobre mulheres porque eu tenho. Você frequentemente perturbada? Perturbada. Por mulheres. Mulheres. Homens? Desculpa, a senhora quer que eu responda junto, separada? Depois de um dia de trabalho, a senhora se sente cansada, irritada, mórbida, perdida, melancólica, incapaz de ficar de pé, sentada, sem fome, com fome, cheia de energia e cheia de desejos, ou sem energia e sem desejos. Depende do que a senhora quer dizer com tudo isso. Você é uma pessoa sociável? Certo, com um ponto interessante, porque de uma vez vou ver. Você sofre de eczema, frigidez ou desatenção? Bem, a senhora é virgem. Oi? A senhora é virgem. Me parece que você falou isso na entrevista, não fiquei mulher que nem. A senhora é virgem! Sim, mas. A senhora sempre foi virgem. Sim, sempre. Desde o princípio. Desde o princípio. Os homens a assustam. Sua maneira de se vestir, sua maneira de andar, sua maneira de falar, sua maneira de sentar, suas roupas, seus sapatos, suas pernas, suas coxas, seus braços, seus... Depende do que a senhora realmente quer dizer com isso, eu tô um pouquinho confusa. Senhora Lendi, nós lhe informaremos o resultado. Tchau, querida.